Gordão, peguei bronze. Será que agora eu caio com você? Vem, sangue bom olhos. Chega. Coxinha 1, 2, 3. Mudei faz tempo minha senha. Mas continua sendo um salgado. Compro conta no ferro. Sai fora, mano. Não compre no mercado alternativo, guys. Hoje eu vou pelo menos no bronze 2, meu superchat. Last pick. E abençoado pelos deuses do League of Legends. Você tem que banir o... Sem ter que banir o suporte, né, velho? Infelizmente tem que... Né, quando o cara não troca, eu sou obrigado a banir, tá ligado, Corujossas? Não. Não, lembro o Treguararis. Oi, Gordox, sou uma Egil peituda. Vou mandar DM. Pode mandar, futuro pedreiro. Eu até sei que você é uma Egil peituda e você usa o nick futuro pedreiro pra não ficarem te enchendo o saco, né? Eu sei como é que é. Então, por favor, mande uma DM. Começar alternativa. Eu não solo ninguém no começo mesmo, então vou comprar, mano, uma gota. Salve, meu panetono. Te desejo uma excelente tarde hoje e forte abraço. Ô, Licomia, muito obrigado, velho. Agradece aí pela mensagem de positividade. Vivi, cadê você, meu jungler? Mas que horror, cara! Neco de doente, velho. Boa, Viego de larará, larará, larará. Oxi, tem como parar de ser soldados aí, meus trutas? Meu Deus! Horrorosos! Horrorosos! Ruins! Escamosos! Olhos do cu! 3 kills por Lacoste, velho! Minha mid. Morreu. Puta, deu merda. Não me pinga. Não me pinga. Não me pinga. Nossa, como é que esse idiota tá com mais farm que eu, velho? Ah, ele vai cancelar meu recal. Quer ver? Quer ver? Quer ver? Quer ver? Quer ver? Quer ver? Quer ver que ele vai cancelar? Oba! Trabalhar, jungler. Olha o mid deles avançado aqui, pô. Tá de sacanagem? Agora você aparece, né, ô primo do Mastery? Saia daí! Saia daí, seu corno! Saia daí, seu corno! Saia daí, seu corno! Saia daí, seu corno! Saia daí! Olha o bafo! Não é possível, o cara tem um belo de um rabo. Bela jogada, viu, Rakanius? Humilde. Larvocetas, por favor. Faça um trabalho da Larvocetas nesse exato momento. Perfeito, Larvocetas bem utilizada. Meu marido tá escutando na TV. Manda um recado pra ele, André. O André, a Bárbara Mello tá falando que você não tá constando. Deixa isso de lado, rapaz. Dê atenção pra sua esposa, beleza? Depois você vê meus vídeos. Depois você joga LOL. Em primeiro lugar, a esposa. Entendeu, meu Cusas? Caraca, tô fazendo a build das casas by Nelson. Toda parcelada. O cara já terminou uma malemolência. Buildei errado, chat. Olha o bafo! Toma! Horroroso! Porra, clã. Porra, clã. Eu não vou conseguir colocar vocês na mochas. Vocês são grandes já. Eu segurei esse newbie até quando eu pude. Mapa todo escuro, truta. Viego muito ruim, cara. Vamos voltar lá em cima. Eu vou tentar levar essa torre aqui. Boa, Viego. It's my hands, motherfuckers! It's my hands, motherfuckers! It's a pressure! Parece minha cueca, tem que botar pressão, truta. Sempre apertadinha. Cuequinha de gordo, sempre apertada. Igual, mano, a pressão do League of Legends. Tem que partir pra cima, meu cururuzas. Meu Deus do céu, o Jayce voltou. Meu Deus, guys. It's it, show you can pa. Mano, eu tenho que representar o Brasil, mano, no MSI, velho. Toma. Tá de sacanagem? Tá de sacanagem? Tá de sacanagem, Ed? Não quis te matar por dó. Minha ult será melhor utilizada em breve. Olha o bafo! Vai, filhão! Que nem a Brax, sangue bolhos! Oh my fucking god, Cammy! I make the history now! Vazei, meu Cusas. Caralho, meu Tururuta. Sou eu mesmo? Ô, Kami, pode sair debaixo da mesa aí, vai, velho. Não tá dando, não, velho. Vai, pode sair.
Kami. Ele não quis. Calma aí, guys. Não foi dessa maneira que eu falei. Ele tá jogando aqui por mim, meu truta. Eita, o que vocês estão imaginando, meus trutas? Vocês não estão vendo o que eu tô falando com minhas mãos, mano? Não pode ser não eu jogando. Que maldade vocês. Oh, my fucking God. Mas que nata. Susto, cara. Não quero surfar, não. Oh, shit. Ué, não matamos ninguém não, mano. Cadê minha assistência? Vem, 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 que eu dou bafo. Quando a gata come uma pizza de alho e não escova os dentes. Põe na conta do pai. Já ficaram mais com uma pessoa que tava com bafinho? Como é que vocês lidaram com a situação? Vocês continuaram beijando a pessoa, respirando pela boca ou aceitaram o fato de estar inalando, na verdade, ali, aquele prospecto de Rio Tietê e continuou se divertindo? Olha o bafo! Gostinho de peixe? Aquele gostinho de intestino grosso na garganta do ser. Que isso, cara? Não é lugar pra dar recall aí, não. Oxi. É nóis! Tamo junto, meu cuzas! Vou fazer um item aqui pra queimar um pouco. Eu gosto de queimar. Falou, meu truta. Cheguei, mas tô saindo fora, sangue bom, olhos. Não dá esse neutralizado, não. Nossa, olha o Israel levando. Olha o GG do Israel. Fala do homem, fala do homem. Nossa, que dano, meu coronosas. Oba! Que beleza, meu coronosas. Aqui acabou. Na Malásia ainda está on. No Acre, talvez. Ai, meu chat. Ai, meu chat. Ai, meu chat. Entra na mocha, meu sangue bom, olhos. Entra na mochas. Yes, yes. Go in the mochas. Tem como me honrar, chat? Gostaria de me honrar. Gostaria de me honrar porque, porra, se não fosse eu, né? Because, porra. Cara, que loucura, meu truta. O Raul Jace que passou uma situação desagradável no começo do jogo. Galera, não esquece, você que tá chegando agora, de seguir o canal aqui, tá ligado? Na Twitch, porque a lojinha tá on, beleza? Seguiu, já ganha 100 coxinha points, meus tururutas. Tranquilo? Deu sub 300 coxinha points. Aí você pode pegar, mano, mouse, teclado, tênis da Adidas, camisa do CSGO, imã de geladeira do último mundial que eu peguei, um bonézinho, uma bombetinha aqui, ó, do Timo. É nóis, aqui você assiste e ganha, meu curiosas, tá ligado? Tudo nosso, nada deles. Chama no CR7. Eita, bugou o dano, só pode. Não tô entendendo, pera aí. Que isso, cara? Bugou o dano, cara. Que desagradável. Ai, calica. Que robkill, velho. Eu fui o carregador, mano. Entendeu, meu cuzas?